Binomiologia, página 47, quarta linha. Poderia abordar o binômio escrita-autorrevezamento? Todos esses binômios aqui que eu coloquei, eu tentei colocar assim, uma ação, né, ou uma condição e um objetivo que a pessoa quer alcançar. Então, a escrita, ela seria utilizada como ferramenta de autorrevezamento. Porque dependendo do que você deixa aqui, você já consegue fazer uma metria de como é que você era. No futuro, você vai conseguir fazer a metria de como você foi nessa vida. E aí, isso também direciona para onde que você estava tentando ir ou para onde que você estava indo. Eu acho que isso direciona também as próximas ações nas outras vidas.